Estava aí um, pai. Estava aí um, Vai, vai! Vai! Ei, Siri! Anda na frente, Afonso! Vamos, desistiram do sol. Oi, oi! não se vê nada de parte do lado. Não? Afinal estás acompanhado. Estamos quentinhos, mas não se vê nada. Não perde! À frente! Não faz nada aí! Boa tarde. Muito boa tarde. Vai, corre! Gabriel, tens de ter cuidado quando sais a jogar e mais rápido a passar a bola. Nestas bolas chuta para a frente. Chuta para a frente, não é? Cá não tens de fitar. Ouviste? Ficas aí, Bia. Estava muito sol lá, ó. Tua!
Atenção, Gabriel. É tua, Jensen! É Jensen! Mete lá! Olha lá, Jensen. O futebol do Lu é pior. Vai, Dudu, vai, Dudu. Vai, Dudu. Vai, seja. Vai, Walter! Afonso, quando o jogo parar, tem sempre a dar a bola. Vai, Dudu! Vai, Lídio! Aqui! Vai, vem direto! Aqui, da linha de passa, ali mais assim! Júlio! Vai frente! Boa, Rafa! É tua, Walter! Nós já fizemos isto. Já estamos a apontar com isto. Eu acho bom. Vai ficar. Acho que isso para ver, né? Eu já tinha essa assim. Meu amigo sabe. Força lá dentro! Cuidado com isso aí, Prato! Cuidado com isso!
Tua volta! Semana passada contamos mal. Onde é que vai, boneca? Passou, Gabriel. Por favor, também. Boa! Depois a jogar. Enquanto deixa a frente. Sai a jogar, não perde a bola. Estou aqui! Gustavo, vocês devem mudar de mim. Esquece. Quê? Então, coisa luta. Gustavo, aí não. Temos de ir para o outro lado. Ah, vamos brincar lá pra cima aí não. Não. Vai deixar. Vai para ele. Gustavo, olha. Puxa, é fácil. Puxa. No chão. No chão. Vai para o jogo, Gabriel. Fica sem isso, Tom.
Vai. Francisco! Vai! Olha aí, entra, pai! Olha de casa! Francisco! Vai, Nuno. Cara frente. Ali, Gabriel! Nuno. Seja. Vai, está orientada. Certo, na pontada. Francisco! Vai! Aí! É tu, Gabriel! Anderson! Júlio! Vai! Levanta, Júlio! Ah, Catano. Dói. Vai, fecha. Vai. Fecha. Anda, sai a bola, Walter. Deixa. Anderson! Falta! Mais! Posição! O Walter! Vai, escosta! Vai, vai! Outra! Vamos! Aprenda a bola, traz a avançada, aí! Ó, Júlio, vai para dentro! Agora a bola! Anda, Rafa! Boa, Rafa! Bora, vamos! Olha aí!
Mais um campo, olha. Você tá ali. Vamos! Tua, Gabriel! Vamos! Olha cá! Quando anda você tem bola, vocês fazer o quê? Sai da frente, mano! Dá linha de passe! Vocês parecem que esquecem de tudo o que é que se passa no treino! Ah, pá, vou lá já, vai. Naturalmente cedo, vai. Vai, Nuno, vai, Vamos! Diego, troca com o Diogo. Olha, Diogo. Vamos. Boa, Diogo. Muito bem. Anda, Diogo. Bola no gol. Ó, Diogo, fora. Ó, Diogo, fora. Vamos. Vamos. Fez o quê? Ó, Bernardo. Está ali, bora. Bernardo. Olha, Diogo. Olha, o que é que se tem aí? Nuno, quem quer O que é que tem aí, jogar? Diogo? Então vamos lá. Olha aí, se não estás a ficar ganhando. Marquês. Vai, tudo lá. Vai, Diogo, muito bom, Diogo. Vai, Anderson. Isso, boa, Gabriel. Anda, mão, anda, mão. Anda, mão. Anda, mão. Anderson. Vai,
Mais, Ângelo. Bora, vai, cara. Bora. À frente, à frente. Boa, miúdo. Anda, joga um pouquinho. Anda, Mauro, pode embora, Mauro. Vamos, Diego. Anda cá, Silvio. Vai, seu Diogo. Vai pra lá, bora. Anda, isso é nada. Para a frente dele, Diogo. Atenção. Ó, Diogo. Ó, Diogo. A Chica, o William. Sim, tá na frente. À frente, Diogo. Anda, Júlio! Anda! À frente, Júlio! Bora, bora, ô, Mauro, é canto, vamos, irmão! Ó, Diogo, vai! Diogo forte! Diogo forte! Diogo Marcos, vai lá! Joga com ele, Diogo Marcos! Diogo, olha ali! Olha ali! Ó, Diogo! Ó, Diogo! Ó, Diogo Marcos! Olha a bola, Diogo! Anda, vamos! Vai para a Marisa, vai! Procura esse goleiro! Ô Nuno! Bora a bola, mano! Vem, vai cá, Diogo! Ó, Diogo! Diogo, vai para dentro! Diogo, força, vai cá! Diogo! Aí! Vai cá! Bora, vai cá! Bora, vai cá! Rápido, por dois! Olha, o passo, como é que é o passo? Por onde? Por cima ou por baixo? Bora, vamos. Traz a cabeça. Bora. Vamos. Boa! Olha, Diogo Marcos, atrás! Leva, Diogo! Diogo, tem que ser mais rápido! Anda, para, anda! Vamos! Baixa, Rafa! Diogo forte!
Ô, Nuno. Ô, Diogo. Diogo, quer estar onde está toda a bola? Joga à frente, mano. Dá na frente. A bola, Diogo. Joga pra frente, traz a bola. Traz a bola. Comelhada, para a bola, Comê. Bora. Vai para a Luísa! Comê. Vamos. Ô, vamos, Rafa. Ó, Diogo. Peraí. Diogo. Faz teu bem, Diogo. Estás bem? Ó, Diogo. Vai. Faz teu bem, Diogo. Pra frente, joga. Mano, tá com a bola, mano. Força, mano. Olha. Anda a fugir da bola, vai ter com a bola. Olha. Vai com a bola, olha. Olha. Vai com a bola, olha. Bola no chão. Paulo! Paulinho! Olha, coloca a bola! Olha! Rafa! Diogo fora! Rafa! Calma, Diogo! Diogo! Calma! Ó, Rafa! Olha, Diogo! Ó, Diogo! Como é que chuta essa bola? O pé por debaixo da bola, Diogo! Olha a mão! Olha a mão! Diogo! Pega atrás! Anda, vem aqui, Rafa! Ô, Diogo! Atrás dele, Diogo! Anderson, vamos lá, Anderson! Espera, para a bola! Vai para a Vamos, Luísa! espera! Vai, filho! Bora! Ô, Diogo! Vai pra onde, Diogo? Ô, Diego! Ô, Diogo, é pra frente! É pra frente, Diogo! Bora! Olha pra aqui! Olha a mão! Vai! Olha a mão! Vamos! Escuta ali, Zé! Vai pra frente, irmão! Ô, Diogo! Joga a bola! Vai pra cá! Ô, Diogo! Rafa, da cá! Vai aí, Diogo! Ô, Diogo! Calma! Ô, Diogo, pode! Bora, joga!
vai, pô! Vira, meu!